Vai lá. Boa tarde, salve, salve, galera. Luiz Boraski, o Pedrinho dando trabalho logo na chegada, hein, Pedrinho? Pelo amor de Deus, não desliga o celular. Nós aqui para mais uma rodada do Cartoleiros da Brasil. E hoje com a presença toda especial do nosso querido Pedrinho. Beleza, Pedrinho? Bom, Luizão. Você tá meio ruim no Cartola, Pedrinho? Tô voando, hein? Qual que é a sua pontuação? 849 já, né? 849 pontos. Tô voando. Você nunca teve assim tão bem, Pedrinho? É sorte. É sorte? É sorte. Não tá com azar no amor? Sorte também. Ah, vamos perguntar pro nosso querido William Turtera. William Turtera, boa tarde. Tem mais sorte no amor ou no jogo? Boa tarde. Tudo bem? E aí, Pedrinho? Bom, é melhor, no amor, né? Melhor no amor? Você é um homem de vários amores, Pedrinho? Uma só. Ah, não é isso que diz a galera aí não, Pedrinho. Não, você tem quatro amores. Não, é verdade. É, mas peraí, você tem um ou você tem quatro? Quatro. Quer explicar? Deixa melhor não explicar, né? Cinco, né? Sim, o Gerro também? Dá uma moral pro Gerro. Dá uma moral pro Gerro. E aí, William Turto, o Pedrinho disse que tá com 842 pontos. E você? Olha, Luiz, eu até o exato momento eu preciso entrar para estar olhando aqui, mas já é rápido de ver. Aqui, ó. É. A pontuação total, você fala? Isso. Ô, louco, 710. Você tá quase igual o Pedrinho, 842, né, Pedrinho? Falta 120. 130. Tá bom. É. William Turtra, o que você espera dessa rodada? Fazer pontos. Fazer pontos. Oh, que beleza. O Josué gritou no ponto aqui que ele está com 864 pontos. Mil. É, rapaz, o Jojo todinho aqui está arrebentando a boca do balão. E ele falou que o Júlio Vitorino está com 659. Ô, Júlio, você está de brincadeira, hein, Júlio? Ô, Pedrinho, você que é nosso convidado hoje, vamos falar sobre a rodada? Hoje o senhor Márcio Coelho não pôde vir, né? Você sabe por quê, William Turtera? Parece que ele tá num jantar especial aí com a esposa, alguma coisa assim. Ah, é? É. É ensaio do casamento? Ah, é isso? É ensaio, ensaio. Tá provando os buffet lá, né? Mas vamos falar da rodada do campeonato. Jogo de sábado, Grêmio e América. O Grêmio que não passou na Sul-Americana, tinha ganhado fora, perdeu em casa de 2-1. Quem leva, Pedrinho? O Grêmio, né? O Grêmio? Tem que recuperar o negócio. William Turtera, quem leva? Cara, é um jogo difícil de a gente estar opinando assim, mas eu não vou escalar nenhum desses dois times, mas acho que o Grêmio leva. Você acha que o Grêmio leva? Eu também acho que o Grêmio leva com uma certa folga. Ainda no sábado à noite, o líder do campeonato, a Sociedade Esportiva Palmeiras, o melhor time até então, o time a ser batido, contra o Fluminense. Quem leva, William? Acho que o Palmeiras leva. Palmeiras. E você, Pedrinho? Empata. Empata? Com ou sem gols, Pedrinho? Com gols. Com gols. Palmeiras ganha o jogo. No domingo de manhã, o Galo contra o Bahia. O Bahia que veio de uma humilhante derrota em casa por 5-0. Ninguém esperava. Esperava um jogo de bastante gols, mas dividir, né? 3-2, 4-2, não 5-0. Quem leva, Pedrinho? O Galo de novo, hein? E aí, William Turtera? Acho que dá o Atlético. Eu também acho que dá Atlético. Ó, todo mundo hoje combinando, né? Não, o Pedrinho foi no empate, né, do Fluminense. Corintiano. Não, eu tô falando assim, hoje tá até combinativo, porque o Márcio não tá, né? É, o Márcio é contraditório, né? É, verdade. Agora, a sensação do campeonato, né, o Fortaleza, que tem aquele treinador que você adora falar o nome, quanto o Red Bull, que só ganha de time grande. Quem leva, Turtera? Fortaleza. Pedrinho? O Red Bull. Empate. Aí pronto, um para cada um, para não dar problema. O Flamengo encara o São Paulo. Flamengo que está em ascensão e o São Paulo que foi a pedra no sapato do Flamengo no último ano. Quem leva, Pedrinho? Flamengo, hein? Sofrido, mas vai levar. Ah, é? É. William Turtera? São Paulo. São Paulo vai ganhar do Flamengo e não vai ser de poucos gols, não. O que é isso? Vai ser 3-1, por aí. Empate. Ainda no domingo... Ah, e você sabe que no sábado, esse jogo Flamengo e São Paulo, no domingo, às 4 da tarde, vai ser transmitido pela Rádio Brasil,
com Júlio Vitorino. Isso aí! E você sabe quem vai estar nos comentários? Quem? Rubens Cunha. Rubens Cunha, Twitter, que falou que você não veio semana passada aqui, que você estava na Praia Azul. Você sabe disso? Não estou sabendo. Ele falou isso aí, que você estava na Praia Azul, Rubens Cunha. E o Vitorino tentou te defender. Só que depois ele passou a tomar uma cervejinha lá com você, né? Deixa a baiana dele saber disso. Que ele foi lá na chácara que você tomou uma cervejinha na Praia Azul. E ele cantou até a música da Praia Azul, né? Ah, ele cantou. Praia Azul, Praia Linda. Hein? Agora eu vou fazer uma pergunta. É Praia Linda, Praia Azul. Em Americana. Agora, tudo bem. Eu sei quem gravou essa música. Você sabe a gravação original? Tem aqui na nossa emissora. Ah, fale pra mim quem é. Ai, me fugiu da cabeça. Sabe, Pedrinho? Não sei. Valmir e Valmor, a gravação original do Praia Azul. Aqui tem com outros cantores. Tem, mas é Valmir e Valmor, lá da divisa. Opa, pode pesquisar aí. Pede para seus assistentes aí que já está do seu lado. No domingo ainda, Santos e Atlético Goianiense. Quem leva, Pedrinho? O Santos. Quem leva, Turtra? Cara, eu acho que vai dar Atlético Goianiense. E eu vou no Santos. No domingo ainda, Atlético Paranaense contra o Inter. O Inter também que não conseguiu sua classificação. Os dois times gaúchos foi desclassificado em casa. Quem leva, William? Cara, acho que vai dar empate sem gols. Quem leva? O Atlético. O Atlético. Ah, e para fechar a rodada no domingo, o clássico do Nordeste. Pega aí o que caiu aí, William. Pega lá. Agacha aí, pega aí. Não foi aqui, não. Não? Não. Ah, tá. Foi o Jojo Todi que tá quebrando tudo aqui. Tá aparecendo meu amigo William Turtra, que domingo fez uma festa de aniversário do Arromba, mano. Você foi convidado? Não fui nada. Pagou para todo mundo, pagou geral, filho. Pra mim, não. Não? Eu quero agradecer o Luiz de ter aceitado eu lá na ADC Suzano. Achei que a conta ia ficar mais alta. Levei 4 cartões, só usei um. Ó, você viu? No débito ainda, Pedro. E levou a família inteira. Levou mãe, irmã, cunhada, sobrinho, cunhado. O negócio faz o Pix lá, tá rendendo, né? Rapaz, eu vou falar. Ó, faz o Pix, tá rendendo. Você já foi no Pix do Twitter? Foi na conversa. E falando em pôr no Pix, o Rubens Cunha também falou isso, que você pediu Pix no ar para dar suas dicas. Eles acham que a gente não acompanha quando a gente está de fora, né? Mas o Júlio Vitorino também está na canetinha, Júlio. Eu sei aonde você anda dançando, aonde você anda dormindo, Júlio. Para fechar a rodada de domingo à noite, o clássico do Nordeste, Sport e Ceará. Quem leva, Pedrinho? Ceará. Ceará? Por que Ceará? Eu pretendo colocar o Lima, né? Lima, que foi ruim na última rodada, né? É, tem tudo pra ir bem nessa. Tem? Tem. Quem leva, Turca? Sport. E eu vou falar pra você, empate. Na segunda-feira, teremos Juventude Chapecoense, o clássico do Sul. Quem leva, Turca? Chape. Chape? Vai ganhar fora de casa? Vai ganhar. E aí, tu, Pedrinho? Também tô com ele. Vai ganhar a Chape. Eu vou de Juventude. Agora, para fechar, o jogo tão esperado, o último jogo da rodada, aquele jogo que é igual você assistir Inglaterra e Itália, um jogo bonito, bem com... Cara, quem joga o último jogo da rodada, Turtera? Não sei aqui, deixa eu ver aqui. O Pedrinho vai falar, fala aí, Pedrinho. Cuiabá e Corinthians é o grande jogo da rodada, duas equipes que jogam para frente, duas equipes que estão bem no campeonato, um futebol em evolução, né, Pedrinho? É. Quem ganha? O Corinthians. De quanto? 3-1. Rapaz, você acreditou mesmo que o Corinthians jogava tudo isso? Eu acredito. Você acredita? Eu... Você vai apostar em quantos jogadores o Corinthians? Nenhum. Você tá sendo sincero. Por isso mas vai 842 pontos, né, Pedrinho? Você aposta muito no Corinthians? Seja honesto. Só uma vez. Só uma vez? De 13 rodadas? De quando começou, 13 rodadas, uma vez o João Vitor. Só? Uma vez. Descartou? Você viu o que é torcedor, Twitter? Você quer que seu time ganhe ou você quer ir? É cartola. Falar em corintiano fanático, o Leandro Martins César de Barueri tá na audiência. Ô, Leco,
Pode vir buscar só a caneca que você ganhou na antepenúltima rodada, hein? Tá lá comigo na cantina DC. É só passar lá pegar essa linda caneca da Cartoleiros do Brasil. E você quer uma caneca dessa? É só você entrar na Liga da Rádio Brasil, vai lá, manda o convite. Ganhou a rodada? Faz igual o Leco que ganhou a antepenúltima. Vai levar essa linda caneca. Ô, Luiz, Twitter, quem ganha? E tem gente que, tipo assim, joga valendo, né? E que eu vou falar? Às vezes tem que sempre esperar acabar a rodada, porque às vezes pode ter uma surpresa aí, né? E a pessoa. O que eu tô querendo falar? Vou chegar ao ponto que eu quero falar. Eu sei o que você quer falar. Não pode ter aquela falta de humildade antes de acabar da rodada, Pedrinho. O cara chegar e falar: ganhei mais uma rodada e colocar lá. E na rodada passada, um amigo nosso fez isso. Então que ele não faça novamente. É, aí ele esqueceu que o camarada tinha um jogador. Se o jogador fizesse 12 pontos, ele perdia pro cara. Aí o cara já chamou ele no grupo lá, pô, pá, pá, pá. Aí o cara já tava com 5 e pouco no primeiro tempo. A hora que o cara chutava a bola, o amigo torcia pra bola não entrar, né? Pensou que mico que o cara ia pagar. Mas quem ganha? Cuiabá ou Corinthians? Turca. Corinthians. É, eu vou de Cuiabá. E hoje a gente vai ter uma novidade aqui na nossa escalação, viu, Turca? Vamos para a escalação, nosso diretor, o nosso querido Josué, o Jojo da Divisa, o Jojo da Rádio Brasil aqui da Monte Castelo. A turma passa aqui em frente à rádio e fica gritando: Josué! Vai ajudar a gente a escalar hoje, porque na última rodada ele ficava ali com aquela voz de locutor da meia-noite. Você precisa ver que voz bonita ele tem, Pedrinho. Você viu ou só ouviu? Eu acompanhei, né? Você acompanhou? Eu acompanhei. Você é fã mesmo? É gostoso. É? Quem? Josué? Não, o programa. Ah, o programa. O José vai pro programa? O Josué fica escondidinho, mas aparece sempre, né, Josué? Aparece. É. E você ficou ali da rosca pro Josué até não, hoje, né? Até hoje não. A padaria Delícias de Pães vai patrocinar o Josué. O Josué é meu MAPS, né? Na hora de eu ir embora sempre, né? É? Não posso maltratar ele. O nosso convidado vem de americano, não sabe sair de Santa Bárbara, cada coisa, rapaz. Então vamos para a nossa escalação. Pedrinho, quem quer sair com o goleiro? Seu, Turtera? Pode ser o Turtera? Turtera, quem é o nosso goleiro nessa rodada? Nosso goleiro nessa rodada, Luiz, eu estou premeditando o goleiro barato. E eu creio que ele vai ser bem utilizado aí nessa rodada. Você pode ir lá embaixo, que é o goleiro da Chape, João Paulo. João Paulo, é o João Paulo da Chape, não do Santos, né? Isso, esse mesmo. Então tá bom. Pedrinho, se prepara, hein? Se prepara. Meu esquema é três zagueiro, né? Calma. Mas né, vai achar um lateral bom. Vai, mas não é isso não. Escute agora. Agora é a vez do nosso querido Josué, o Jojo. Falar quem vai jogar na lateral. Escuta a voz do homem da audiência. E Jojo, na escuta? Tô na escuta. Nossa. Ó, vocês falaram que o Flamengo vai ganhar. Quem falou que o Flamengo vai ganhar? Luizão. Eu acho que o Flamengo é um freguês do São Paulo. Vai perder de novo. É uma aposta. Igor Vinícius na lateral. Olha, nem vai levar gol o São Paulo ainda, hein? Que beleza! É freguês de São Paulo. Ah, parabéns, hein? Olha que aposta, hein? E você, Pedrinho, quem que é o seu lateral? Felipe Luiz. Nosso time vai ficar... Tem que torcer pra dar 0-0 o jogo. Não, vai ficar bem equilibrado. Flamengo não toma gol. Você falou que... Cara, eu não entendo você, Pedrinho. Não, eu falei que ia ganhar. Você falou que o São Paulo ia ganhar de 3-1. Não, falei que o Flamengo falou. Ganha apertado. Não, você falou, pode voltar a fita lá. Você falou que o São Paulo ia ganhar com o Flamengo. O William que falou que o São Paulo ganha. Olha, depois eu vou olhar aqui. Os dois falou. Não. Opa! Falei que o Flamengo ganha apertado. Então tá bom. Vamos para nossa zaga. O zagueiro meu, o time não vai levar gol. Porque ele vai jogar com um time muito ruim. Eu vou de Marlon, do Cuiabá. Quem que o Cuiabá enfrenta? Cuiabá? Corinthians. Corinthians, rapaz. Não vai levar gol de jeito nenhum. Marlon. Cuiabá que tá em ascensão. Vamos lá. William Turtera. É um meia já, né? Segundo zagueiro. Verdade. Cara. Vai lá que tem... Ó, capricha, hein? Que tem uma moça bonita na audiência aqui que é sua fã, William.
Mandou Júnior um abraço Alonso, aqui. Júnior Alonso do Clube Atlético Mineiro. Quem que é minha fã? Sua fã é, deixa eu ver o nome da moça aqui. Amanda Matheus Cruz. É. Olha, eu tenho um recado aqui de uma telespectadora. Edneia Venturi. E tá lá, viu? Tá lá a página oficial. Luiz, vocês estão arrasando. O Pedro está encolhendo a barriga. Ô, louco, Pedrinho, você tá encolhendo a pança. É o nosso buchudinho, o nosso Buda, né? Vai rapar a cabeça dele e vai ficar Buda. Vamos lá, Josué. Você começa. Josué, quem vai no seu meio, Josué? Quem entra no seu meio? No meio do nosso time, eu vou escolher um cara aqui que eu acredito que o time vem apresentando um bom futebol e tem tudo para ganhar esse final de semana, que é esse cara aqui, ó. Não tá barato, mas se couber no nosso time, acho que é uma boa opção, Lucas Evangelista. Lucas Evangelista, o Red Bull tá jogando fora de casa, hein? É, fora de casa, mas é contra o Fortaleza, né? O Fortaleza não vem numa boa fase e acho que vai ser um bom jogo pro Red Bull, tem tudo para ganhar esse jogo. Peraí, o que você falou que o Fortaleza não vem no quê? Uma boa fase. Acabou de ir do São Paulo, no Morumbi. 1-0. Você tá igual o Turtera não, também. Mas na verdade, não é que o Fortaleza... Não é que o Fortaleza tá numa boa fase. Era o São Paulo que tava numa má fase. É diferente. Ah, então tá bom. Eu não vou pegar muito no seu pé, não. Mas você tá ali. Você tá lá no meu caderninho. Você e você, seu Júlio Vitorino. Eu vou... Ó, até o final do dia eu conto aqui. Pedrinho. Quem vai no seu meio, Pedrinho? Meio do time de vocês aí. Time da rádio, nosso querido Josué, que é o que coordena, que administra lá. Então, hein? Então, você não traz marcada de casa, Pedrinho? Não, eu vou pro Lima. Você vai pro Lima, Lima do Ceará. Lima do Ceará. Ceará se joga fora de casa contra quem, fora, Pedrinho? Contra o Sport. Contra o Sport. Mandar um abraço aqui pro querido Raul, pro Sonic, mandar um abraço aqui, ó, pro Tony Cristino. Ê, Tony! Mandar um abraço pro Beto Bento, mais um corintiano doente. Outro corintiano doente aqui, Reginaldo Barbosa, que já voltou embora do Morumbi chorando numa semifinal de Libertadores. Agora é a vez de quem, hein? A minha mesmo. O meu meia de armação, criador, Rafael Veiga. Veiga. O William Turtera, quem é o seu fazedor de gols? Na última rodada eu vou falar pra você, hein, Turtera. Você deu um palpite pro time da rádio aqui, sorte que os caras nem colocou, hein? Você lembra quem que você escalou? No último foi o Cleison. Você sabe quanto ele fez? Quanto? 0.2. Eu escalei ele. Cara, no nosso time agora cabe bem aí o Bruno Henrique, só que eu acho que o São Paulo vai ganhar. Então, quem tiver com o palpite no Flamengo, escala o Bruno Henrique. Mas eu tô com a minha aposta aqui, ó, no Breno Lopes do Palmeiras, só que ele tá em dúvida. Então, acabei de ver... Mas você tem... impossível você ter só um atacante no seu time. Então, solta a boca aí, solta outra aí. Cara... Eu não tenha pressa, não. Não, vou ser bem sincero pra você. O meu ataque, eu ainda não escolhi. Só que eu quero um jogador barato. É, barato. Então vai pensando aí, enquanto isso aí, ó. Vou dando um recadinho aqui, ó. A Anne Caroline. E aí, William? Você conhece a Anne Caroline, William? Parceira minha, bem fina. Parceira sua? É. É uma jovem bem bonitinha, bonita, né? Bonita. O Júlio... Amigo, é, educada, eu vim aqui. É que eu não consigo, ó, Júlio Vitorino. Você é fera, William Turtera. Eu não tenho culpa da praia, não, hein? Mas quero trazer você aqui, William Turtera, nos jogos. Ê, grande Júlio Vitorino, hein? Mas a gente vamos falar ainda de você até o final. Eu posso mudar minha opinião ao vivo? Pode. Bruno Henrique vai arrebentar com o Paulo. O Flamengo vai ganhar. Desculpa aí minha falha de início. Bruno porque Henrique. O Gabigol arrebentou no jogo passado, agora é o Bruno Henrique. Pedrinho, ó, agora o William só escalou jogador caro. A gente temos 26 cartoletas, falta escalar dois atacantes. Isso serve para você também, diretor. E o treinador. Então vai ter que ser abaixo de 10. Abaixo aí. Os meus foram baratos.
É. Nossa, o William quebrou nós. Vai lá. Sobe um pouquinho mais pro Pedrinho. Você consegue ler lá, Pedrinho? Quase. Pode tirar o óculos, se quiser chegar mais perto. Aí, sem óculos que eu não enxergo mesmo. Ah. Mas vamos lá. Vai lá. Palmeiras joga. Palmeiras joga. Em casa. Em casa, contra o Fluminense. Wesley. É. Ô, Pedrinho, você é contraditório, Pedrinho. O que, que você falou do jogo Palmeiras e Fluminense? Vai empatar o gol é dele. Fica você falou que era 0-0? Não, vai empatar. Ah, Pedrinho, eu vou falar pra você. O Seco e o Turtra, eu quero os dois um do lado do outro. Não, eu mudei a opinião. Você já mudou? Jojo Todinho. Olha. Fale pra gente, quem é o seu centroavante, seu fazedor de gol? Eu ia com o do Palmeiras também, vai jogar em casa contra o Fluminense, mas pra não ter dois do mesmo time... Mas um pode dar o passe pro outro. É, pode, mas vamos numa aposta diferente, né? Eu trabalho bastante com aposta e tem dado certo ultimamente. Trabalha com no... chama eu depois, então. Vamos... Cadê seu Pix pra passar, investir em você? É, vou apostar no Savarino essa rodada. Savarino. E aí, vou fazer uma alteração também. Já que vocês estão apostando bastante no Flamengo. Vai tirar o Igor, quer ver? É. Tirou. Tirar o Igor Vinícius, apesar que, ó, escutem, vou falar bem alto. Eu acho que o São Paulo não perde esse jogo. Mas por que você ficou de pé pra falar alto? Hã? Depois você podia vir aqui na frente das câmeras, né? Porque eu tenho umas pessoas aqui que tá falando assim: aparece Josué, vamos conhecer o Josué. Se eu for na frente das câmeras, aí vocês somem da frente. O Josué, ele é um ex-modelo. Ex-atleta, ex-lutador, ele é afrodescendente, bem definido, ó, mas a loirinha dele ali, ó, cabeço curto, rapaz. O William Turtera. É, falta o lateral aqui, não, ó. Mas você não escolheu ainda? Não, vamos apostar. É turístico. É, no Pará, tá bom? O Santos vai jogar em casa contra o Atlético Goianiense, então Pará. Substituir no lugar do Igor Vinícius. Pará. O William Turtera, quem vai comandar esse timaço? Clica aí no técnico pra gente, meu amigo, fazendo favor. Olha. Ele já não vai falar do Fortaleza, porque é difícil ele falar o nome depois. Pode ser o Abel, do Palmeiras, né? O Palmeiras vai vencer fácil. Vai vencer fácil? Tá bom. Agora, Josué. Olha o nosso time, Josué. Olha o time que você comanda aqui na Super Rádio Brasil, Cartoleiros da Brasil. Josué. Desse elenco que a gente colocou aí, quem você acha que desse elenco vai ser o jogador que vai fazer mais pontos nessa rodada, Josué? Eu não acho que ele vai fazer mais pontos, mas pela característica do time, pela aposta de vocês, Bruno Henrique, nosso capitão. Bruno Henrique. Controverso, nosso... né? Porque eu acho que o São Paulo não vai perder, mas pelo time aqui o melhor nome que se encaixa aí. Bruno Henrique. Agora vamos para os nossos suplentes. Vamos lá, goleiro suplente, vamos de João Paulo. Vamos ficar no João Paulo no gol e o João Paulo na suplência. Esse joga que time? Do Santos. E o que é o nosso goleiro? Da Chapa. Nossa, isso aí. Temos uma opção só de lateral. Coloca o Bernardo. É o que tem, sem escolha. Tá tendo. É o que tem para hoje. Agora, sua vez, Pedrinho. Quem vai na zaga, Pedrinho? Paulo Miranda. Jojo Todinho, quem vai no seu meio novamente? Vamos ver as opções aqui. Nossa, tem opções boas aí, hein? Tem opções boas. Cara, tô na dúvida. Eu acho que... Pode? Vou ser bem sincero, nosso time tá meio feio, hein? Feio? Feio é o C, que dá para pintar errado. Eu acho que o Márcio faz falta. O Márcio Coelho é o único correto aqui, rapaz. Só que é o seguinte, né? Ô, Rose. Pô, pode deixar ele vir. Everton Ribeiro? Boa! Hã? Everton Ribeiro? Uhum. Pronto. Não, falta atacante, William. Quem vai fazer gols nesse time? Olha, cada fera. Será que o Cleison não vai fazer um gol contra o Corinthians, não? Espero que não. A lei do ex? Eu acho que vai, viu, Turca? Não. É ele ou o Vitinho? Você pode escolher. Pode pôr o Everaldo do Sport. Everaldo do Sport. Você gosta de apostar em ex-corintiano, né, Turca?
Eu adoro. Eu acho que esse time vai mitar, hein? Vai, né? 36 pontos. Pedrinho, hoje a gente vai dar honra para você passar para os nossos amigos telespectadores a escalação do time da Cartoleiros do Brasil. Pode ir lá, Pedrinho. João na Paulo, íntegra. João Paulo, Pará, Felipe Luiz, Marlon. Para. Começa assim, o goleiro João Paulo na lateral, Pará. Na outra lateral, Felipe Luiz. Vai lá, Pedrinho. Vai lá, então. Vai lá. Nossa, quem é aquele zagueiro ali? É o zagueiro do Cuiabá. Vai lá, Pedrinho. Zagueiro Marlon. Esse é o zagueiro aí. Júnior Alonso. Pedrinho, Alonso, você estudou, Pedrinho? Você não consegue ler? Eu não, você já foi na escola, Pedrinho? Calma, você Luizão. Tem dificuldade para juntar as letras? Sim, um pouco. Então vai lá. Aumenta lá. Aí, Josué. Aumenta a tela, Josué. Vamos lá. Paramos no Júnior Alonso, né? É. Meio de campo, Pedrinho. Lucas Evangelista. Lima. Veiga. O capitão Bruno Henrique. O que eu escolhi, o Wesley, que vai fazer um gol. Só um só, tá bom? E o Savarino. Nossa, eu nunca vi um homem tão nervoso. Não. Vai lá. E o Abel Ferreira. E na suplência? Na suplência sobrou o João... Nossa, o João da Chapecoense, né? Nossa, meu João Carlos. E o Paulo Miranda. Isso, Maria, quem é esse meio? Não enxerga. Você não enxerga? Não enxerga. Everton Ribeiro. Everton Ribeiro, o Everaldo e o meio outro que eu pulei lá. Ah, outro que você pulou? A galera entendeu tudo. Você entendeu a escalação, hein, Julia Twitter? Com o nosso glorioso Pedrinho. Entendeu. Lá do Jaguari, da Delícia de Pães Passou. Deu pra entender, Twitter? Você lendo o jogo, entendeu? Julia Twitter, eu tava com saudade de você, Julia Twitter. Você me viu domingo. Não, mas de trabalhar ao seu lado, de ganhar um cascalho ao seu lado. Sábado você estava dando lucro pra casa. Entendeu? Aí hoje a gente tá trabalhando, ganhando um cascalinho aqui, você entendeu? Pedrinho também, o Pedrinho tá sem. O Pedrinho, hoje eu achei que você ia estar mais à vontade. Ah, a barriga já caiu, olha lá, né? Já soltou a barriga, tava assim, mas já soltou. Mas hoje eu senti você meio vergonhoso, meio tenso. Não deu tempo de tomar uma cervejinha, não? Não, você deu cano em mim. Tem cano no cê, Pedrinho? Deu cano. Ei, Pedrinho, minha mulher que deu cano em saí mim. Saí direto pra descer pra tomar um. Chegou lá? Já tinha saído? Vou trair no meio do caminho. Pedrinho, suas considerações finais. Ah, um abraço para todo mundo aí que tá acompanhando com nós. Você, o William, o Josué, né? Meu ensina meu caminho sempre, né? Ah, é nós, hein, Josué? O Josué hoje vai para outro caminho. Não sei se você vai, não. Porque o Josué vai para onde o William foi semana passada. Avisa aí, Diné, que uma hora eu chego. Uma hora você chega, uma hora, né? Da manhã. O William Twitter. Oi. Sobre os comentários tendenciosos do senhor Rubens Cunha, juntamente com o senhor Júlio Vitorino, que o senhor, em vez de trabalhar, estava festando com algumas jovens amigas colegiais semana passada, o senhor tem algo a dizer? É tudo lenda. É tudo lenda. Eles estão... já estão aqui... Já está encaminhado para o meu advogado, entendeu? Depois vai chegar a intimação na casa do Dr. Cunha e do senhor Vitorino. Vitorino, certo. Mais suas considerações. Ah, é? Mais o Vitorino? Ó, suas considerações finais, meu lindo. Minhas considerações finais, mais uma vez, eu quero agradecer aí o pessoal. Infelizmente, a gente não está conseguindo ainda ir pessoalmente, né, presencial. Em breve a gente vai estar indo. Estou muito feliz. E aí? Feliz você anda ultimamente. Ele anda rindo sozinho, Pedrinho. Manda um abraço aqui para a querida Andréia Cristina Albanês, lá do Ipiranga. Andréia que é fã das roscas do Pedrinho. Ela tá aguardando lá as roscas do Pedrinho. Josué, nosso diretor. Nosso diretor, suas considerações finais. Seu abraço vai para quem? Meu abraço vai pro Márcio Coelho, que tá fazendo falta hoje, para todos os cartoleiros da Brasil. E, ó, notem aí, a gente vai imitar. Esse time vai fazer mais de 100 pontos, hein? Senão nem participo mais, de vergonha.
Eu vou falar uma coisa pra você, diretor. Uma boa maneira de já falar que não quer mais vir. Porque tá na cara que esse time não vai fazer 100 pontos. Tá não, na cara, é lógico. 98. Não, mas não. A gente nunca mitou. Estamos aguardando a primeira vez, não é verdade, Turtera? Pode ser essa rodada agora. Ah, com certeza. É, na verdade, uma hora a gente falta queira. De cartoletas, né? É, a gente falta cartoleta, você sabe por quê, Pedrinho? Até hoje não recuperou? Brunão quebrou um pouco. Brunão um pouco? Seja honesto. Muito. Terça-feira ou quarta-feira que vem, a gente vai ver o dia que vai gravar, vamos trazer o Brunão. O Bruno Fenômeno, lá do Jaguari, Bruno Fanfarrão, Brunão. Paga a cerveja pelo menos. O Bruno é aquele cara que quebrou o time? É o cara que quebrou o time, diretor. Beleza, entendi. Mas ele paga a cerveja, né? Não. A cerveja ele mandou. O Júlio Vitorino falou assim, ó, Josué, que é isso? Mitamos a última rodada. A gente tirou o jogador do Twitter, o Cleison, e melhorou o time. Que ele falou que ele ia pôr, não pôs mesmo. Galera, muito obrigado, boa tarde. Obrigado da paciência, da resenha. Obrigado ao nosso querido amigo Pedrinho, corintiano aí, que não aposta no Corinthians. Parece o Júlio Vitorino, mais um corintiano que não aposta no Corinthians. Parece o Iria Twitter, mais um corintiano que não aposta no Corinthians. E você sabia que essa semana o Palmeiras classificou para as quartas de finais da Libertadores? Exato. O São Paulo, para as quartas de finais da Libertadores? Exato. O Red Bull Bragantino, para as quartas de finais da Sul-Americana? Exato. O Santos classificou para as quartas de finais da Sul-Americana. E o Sport Corinthians Paulista contratou Renato Augusto. Crédito para 10 anos. Contratou Renato Augusto. Isso aí, cada um comemora com o que tem. Boa tarde, galera. Até a próxima semana. Tchau.